Meu bem. Acabou. Ai, diacho. Agora que eu me lembro. Sério. Ele mesmo, aquela moça é minha! Essa moça é minha, caboclo! Solta essa porra! Sacana! Quer assaltar o homem? Vou contar pro delegado agora, viu? Se eu terminar de cagar aqui, vocês vão ver. Você quer morrer? Pega essa mala dela! Sua! Bandido! Você tá pensando o quê? Liguei pra já, viu? Sacana! Você prefere morrer ou entregar essa arma? Essa mala dela? Sua! Bandido! Você tá pensando o quê? Você tá pensando que você... Ou você morre ou entrega? Você prefere o quê mesmo? O que você prefere? Fala pra mim aí! Prefere morrer ou... Bandido! Você tá pensando o quê? E você vai ter que mostrar essa zoa do jeito que você quiser. Doutor, você não tá vendo uma coisa dessa não, doutor? Eu vendo. Tá mó caganeira você me empatar, pô. Mas foi o que eu tava fazendo também, doutor. Diabo, o que tá acontecendo? O malandro atacando o homem ali com uma mala ali. Ixi, deixa eu pegar minha mão aqui. Como é que é essa história? O malandro querendo atacar o homem ali, escondido ali. E eu vou lá. Vou ver que eu nem aqui da sua. Isga. Vamos lá que eu vou pegar esses... Nem limpa. Vai. Não, é? Eu passei a mão aqui, meu Deus. Eu tô tudo beado aqui, essa porra. Ixi. Você prepara o que, Nelo? Ô, Matuta, essa mala aqui você não leva, não. Esse aqui é foi que eu ganhei com muitos esforços. Se você quer dinheiro, você vai trabalhar, viu? Pera aí. Cabra da peste! É ele, cabra! Ai, agora eu me lasquei mesmo! Ai. Engraçado! O que é que tem nessa sacola aí? Hã? O que é que tem aí dentro? Eu sou o delegado daqui. Você tem que falar pra mim. Aí, eu matei o vagabundo e vou te ajudar. Aí, o vagabundo morreu. Eu não vou falar. Por aqui. É. Então, tem o que aí dentro? Aqui tem dinheiro, mas eu não vou levar não. Aqui é meu. Dinheiro? É dinheiro que eu trabalhei. No cagamento? Mete bala nesse cabruco, homem. Cabruco. Eu dar uma cagadinha primeiro pra morrer. Miserável! Será que morreu esse trate? Todo cagado. Peguei. Ixi. Misericórdia. Deixa eu dar uma cagadinha primeiro. Vendo? Vai cagar no inferno, teu filho. Oh, deixa eu dar uma cagadinha primeiro. Vai cagar no inferno. Oi? Deixa eu dar uma cagadinha primeiro. Não me mata agora, não. Desgraçado. Então você quer cagar? Então cague. Você vai morrer de qualquer jeito. Minha força tá acabando. Eu não vou conseguir. Nem pra cagar, rapaz. Miserável.
E aí, doutor? Vamos ver o que esses trouxas têm aí? Bora ver. E dividir para nós dois o que tiver de bom aí. Desgraçado. Os cagão. Bora. Vamos ver o que tem aqui para nós dividir. É pesada, viu? Passa para mim que eu abri ali adiante para ver o que é que tem. Desgraçado! Ah. Me rouba também esse cagão. Ah, seu borra-botas. Cagão desgraçado. Rapaz, eu vou pegar essa merda aqui, esse cagão pra me roubar. Morreu! Tá louco? Tá bom, agora são 11 horas, 20 minutos e 10 segundos. Agora é a hora de eu tomar minha cachaçinha. I'm gonna go to the hospital.